Salve, salve pessoal, sejam bem-vindos a mais um react deste canal. E hoje vamos estar vendo Rei Pálido, Hollow Knight, Alvorada Inerte, feat. BLK do meu mano Cacau. O que eu estava literalmente vendo e reagindo à música do meu mano BLK, a última que teve, e de repente eu encontro esta música que eu nunca tinha visto. E é uma música diferente, porque obviamente quando uma pessoa traz Hollow Knight, normalmente o esperado é trazer, sei lá, o Cavaleiro, ou então o Green. Sei lá, o Green é outro que, depois do Cavaleiro, é outro que teve foco. E agora hoje em dia a Hornet, né, que vai estar recebendo umas quantas músicas que eu ainda não trouxe, por motivos de que eu não quero levar spoiler do jogo, né? Eu estou só esperando eu terminar o meu Mano Silksong para depois reagir às músicas. Então, eu sei que as músicas existem, eu vou trazer elas em algum momento. Não é aquilo, normalmente eu penso, pô, vai trazer desses três personagens, né? Agora, Rei Pálido é novo para mim. Eu não vi ninguém fazer música do Rei Pálido. Por mais que ele seja alguém que é de extrema importância na história e que realisticamente ele não aparece na lore. Quando digo não aparece na lore, não aparece na saga do nosso cavaleiro. Ele já está morto quando nós estamos explorando Hollow Nest, né? Além disso, o BLK é alguém que eu sei que obviamente tem uma voz incrível, tem uma capacidade de fazer letra maravilhosa. Então o feat dele obviamente já dá aquele confiança mais na música. E eu me lembro de já ter visto uma outra música do Cacau que eu achei a voz dele boa. Obviamente é uma música que eu ouvi quando eu não tinha canal, por causa que eu não postei, obviamente, ainda não estava gravando realmente reacts. Então vou aproveitar para esta ser a primeira música que eu vou postar dele como react no meu canal e ver como é que vai ser. Tem legenda? Não. Ok, porque é um canal, obviamente é um canal menor, totalmente, inclusive já não estou inscrito com este canal aqui, não estou inscrito com o meu canal normal, aproveito e já inscrevo. Então vamos ver o que é que o meu mano Cacau tem para trazer aqui. Sigamos. Eu fico curioso, né? Do Rei Pálido realmente me trouxe uma curiosidade a mais. Um rei que já sabia o fim do seu reino e que tentou adiar o máximo possível e fugir do seu fim. Histórias que meu reino há de ser. Histórias de um mal que a corrompeu. Sua insanidade, loucura, catarse, a falta de algo que nunca mereceu. Insalubridade de um reino caído. Nunca foste boa, rolou escrever do céu. Por isso pense e exista. Honrado, obedeça. Sem regras, viva. Consuma, mereça. E se foste criado, faça o que tem que fazer. Se torne tão vazio e faça a escuridão temer. Faça parecer tão bela, parecer tão clara. Que não pudera esquecer o seu passado e aceitar o próprio fracasso. E aceitar o próprio fracasso é forte. Que é aquilo, ele tem tudo para fazer o seu reino continuar, ao pontos de corrupção que chegaram em limites, vamos dizer, obviamente diria limites que desafiam a ética humana, mas vamos dizer assim que eles não são humanos, são insetos, mas obviamente que desafiam a ética de certa forma, desde se colocar em sonhos até recorrer ao próprio abismo de maneira permanente, né? Perdida na luz dos sentimentos, dos erros se
tornam em arrependimento. Paradeiro de quem um dia foi, perdeu-se em meio ao reino que carregue o que o tempo se esqueceu, a esperança de recomeçar. Querido Deus, renasce aquela escuridão, afogue-se em lágrimas, se entregue à solidão. Crie pra si inferno solene, pra que eles nunca saibam. Pura luz, serras e monstros, pra que eles nunca saibam. Oh, rei, que não poderá esquecer o seu passado e aceitar o próprio fracasso. Que não poderá esquecer o seu passado e aceitar o próprio fracasso. Nossa, que música para mim. Mano, incrível. Aquilo. A letra desta música, o único ponto que eu digo que esta música falta, e também provavelmente é mais pelo tamanho do canal, então eu nem considero um ponto negativo por si só, mas obviamente a voz deles daria para entender mais da letra tendo legenda, porque muitas das vezes, pela forma que a música quer te fazer sentir, a voz acaba ficando abaixo da melodia, o que acaba dando um pouquinho mais de atenção, precisa um pouco mais de atenção para realmente entender o que é que está sendo dito. Mas a letra é magistral dessa parada de entender o próprio fracasso, toda a parada do rei, tipo, a música em si parece como se fosse um hino em relação ao rei do passado, meio como se estivesse a contar uma lenda de um rei que fracassou. Então é meio que a contar uma lenda de alguém que queria algo, foi muito atrás desse algo e não conseguiu esse algo. É como se fosse um bardo meio que realmente passando a história para a frente, é o que eu sinto. Seja por conhecimento ou por admiração para tal entidade. E a letra colocada para descrever o Rei Pálido, desde a parada de aquele que evitou, tipo, acho que para mim o refrão é o que mais define esse, que é, ele se recusa ao próprio fracasso, que é o ponto do Rei Pálido já saber que o reino dele vai cair. Ele tem a capacidade de prever isso, ele sabe que isso vai acontecer, mas ele tenta de tudo, ele faz alianças, ele faz coisas inumanas, desde todos os feitos dele no abismo, a tentar fazer, como é que eu digo, corpos feitos do próprio abismo que sirvam a ele como proteção, até ele próprio se perder no abismo, né? Com a morte dele sendo por culpa do próprio. Aquilo. Isso é uma coisa que eu acho maravilhosa da Hollow Knight, que é o ponto onde mesmo personagens que eu acho que são mais secundários na história, eles têm, acho que, história e intriga o suficiente para ter uma música sobre. Por exemplo, aqui eles fizeram uma música do Rei Pálido. Até agora eu não sei como ninguém ainda pensou em fazer uma música da própria Radiância ou do próprio Hollow Knight, né? São dois personagens que eu sinceramente eu olho e eu penso, pô, tem mais do que temas o suficiente para tentarem trazer uma música sobre. Até agora eu não sei como é que ainda não o trouxeram, mas tá lá, né? Continuamos esperando. E agora com o Silksong tem mais ainda, né? Desde a Chakra ou então outros também que sirvam, como a Tessela, também é outra que facilmente acho que daria coisa para isso. Tem um monte que dá para trazer. Tem também o Príncipe Verde, que tem uma história de quebrar o coração e que é foda realmente. Aquilo tem muito personagem. Isso é uma coisa que eu gosto de Hollow Knight e de Silksong, que é o fator que, mesmo que tenha uma
linha da história principal, o mundo como um todo parece vivo e tem uma história por trás de a maioria dos personagens. Mas até o fucking inseto, consertador de placa, tem um diário. É foda, né? É foda. Hollow Knight é incrível e, sinceramente, tanto o Cacau, tanto o BLK conseguiram passar nesta música a emoção para realmente traz Hollow Knight. Apenas incrível. Parabéns aos dois. É isso que eu tenho a dizer. No máximo uma legenda é o que esta música precisaria. Mas pelo tamanho do canal, está muito acima do que deveria estar. A qualidade está lá no topo para o tamanho do canal. Maravilhoso. E é isso aí, né? Inscreva-se no canal, ative o sininho, deixem um like, compartilhem o vídeo para ajudar. Comentem o que é que vocês acham da letra, se concordam comigo, se concordam com todas as paradas que a letra quis passar sobre o Rei Pálido. O que é que vocês acham do próprio Rei Pálido? Deem as suas opiniões. Na descrição vai estar o vídeo original. Vão lá, deem o seu apoio, inscrevam-se no canal do Cacau, que ele merece. Esta música, assim, ele tem a capacidade de ir muito mais longe do que ele está neste momento. Ele tem a capacidade de estourar bastante. Então eu acredito nele, continua a jornada, não desista. Na descrição também vai ter o meu canal de lives. Agradeço quem puder ir lá e dar aquele apoio para chegarmos a 500 inscritos. Normalmente 4 ou 5 da tarde é que eu faço live, então dê uma passada lá nessas horas que eu provavelmente devo estar em live. E nos vemos em outro vídeo, outra live. Fui!